O que fazer quando a minha célula cresce rápido demais? Nossa, você precisa saber o que tem que ser feito. Fica comigo nesse vídeo que eu te falo já já. Olá, querido líder de sucesso, a graça e a paz. Que bom ter você mais uma vez no nosso super canal de treinamento de liderança. E se você já está inscrito no nosso canal, dê o seu like, faça o seu comentário. Isso é muito importante para mim e para toda a minha equipe. Eu quero falar com você sobre uma coisa boa, né? Normalmente, o que chega para a gente de pergunta é: a minha célula está fraca, estou com poucas pessoas, não estou ganhando ninguém. Nesse caso, é uma coisa boa, mas que se você não souber agir, pode se transformar numa coisa ruim. A minha célula está muito cheia, crescendo muito rápido. Como é que eu faço? Isso é um ponto muito bom. Parabéns. Se você está nessa fase, maravilha. Agora, é preciso observar três coisas para que isso não dê errado. Beleza? Está preparado para anotar? Primeiro, a sua célula está crescendo muito rápido? Não multiplique ela na empolgação. Calma aí. Não multiplique. Eu já vi muitas células que era uma que estava muito cheia, que multiplicou, e multiplicou na empolgação, depois as duas fecharam. Você já viu isso acontecer? Bota a mão na sua cabeça e fala ai, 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 ai. Aliás, escreve aqui ai, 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 ai. Então, está começando a crescer muito rápido? Não multiplique ela na empolgação. Acalma um pouquinho e avalie essas duas coisas que eu vou passar para você agora. Você precisa avaliar, dentro dessa galera que está aí, está muito cheia, está com muita gente chegando, quem de fato está firme com você? Quem são as pessoas que estão ali, ó, chova ou faça sol, ela está ali direitinho, vai, é compromissada com a célula, com os eventos da célula, é compromissada com a igreja, é compromissada com os treinamentos que se dá na igreja. Quando você vai avaliar isso, o número já diminui bastante. Então avalie quem de fato está firmado com você na célula. Depois disso, você precisa avaliar quem é a pessoa que está sendo treinada. Essa pessoa, ela já está ali apaixonada como você está para te ajudar a cuidar dos irmãos? Tem que ter alguém ali apaixonado que você está treinando e essa pessoa está cheia de empolgação igual a você. Se você tem alguém assim, puxa, você está no caminho certo para logo, logo multiplicar. Uma outra dica muito importante para você, se a sua célula ela está muito cheia, é intencionalmente, no mínimo três pessoas, traga essas pessoas bem para perto e faça com que essas pessoas estejam envolvidas no cuidado dos irmãos. Porque se você fizer isso, a hora que essa célula multiplicar, você consegue multiplicar de maneira rápida e saudável. De maneira rápida e saudável. Então faz o seguinte, aproveite avaliando todos esses itens aqui para que a sua célula, se ela está muito boa, ela tenha uma frutificação saudável que vai vingar e não ela feche e gere aí tristeza para todo mundo. Beleza pura? Olha, eu estou com um treinamento muito, muito legal que eu estou realizando em um ambiente chamado Célula na Prática. Se você quiser informações sobre esse ambiente, é muito legal o conteúdo que tem nele. Manda para mim aqui um WhatsApp, eu estou com uma lista de espera para quando ele for startar, iniciar, e eu te informo de primeira mão. Beleza? Deus abençoe muito você. Vamos embora multiplicar essa célula, porque você é um líder de muito sucesso. Valeu!